E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, Sobrevivência na Selva, estou de volta aqui com mais um vídeo para o canal de armadilha de sobrevivência, até que feita. Observe que estou utilizando uma forquilha aqui enorme, grossa, que está ficada no chão com essa ponta para baixo, que recebe o gatilho, que está travando aqui outra forquilha, que na ponta dela tem uma isca que é do milho, está aqui nosso laçado, um babante simples. É importante que você faça um cercado por aqui, entendeu? Para que o animal tenha apenas uma única entrada, que é aqui à frente, ó. Você faça um cercado aqui, passando lá por trás, passando por aqui até chegar aqui, ó. Ele vai ter aqui uma única entrada aqui, aonde ele vai encontrar uma laçada. No que ele mexer aqui no milho, vai liberar o gatilho, o laço sobe, ele fica preso ou pela pata ou pelo pescoço. Aproveitando aqui a oportunidade, pedi para você que, se você é novo nesse canal, se inscreva e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos, vídeo de armadilhas, vídeo de pescarias, de animais, o meu dia a dia aqui na roça. Se você curte esse conteúdo de roça, já se inscreva nesse canal e ative o sininho. Também eu tenho um perfil no Instagram. Se você quiser me seguir no Instagram, é só você pesquisar assim, ó, @naturezaemfoco2. Vai no Instagram e pesquisa aí, @naturezaemfoco2, e me siga. Lá eu posto vídeo todos os dias. Vídeos que eu não posso postar aqui no YouTube, mas eu posto lá. Entendeu? Vou deixar aqui na tela aqui o meu nome aqui lá no Instagram para facilitar a procura. Pesquise aqui esse nome aqui, ó, que tá bem aqui, ó. Pode pesquisar que você vai achar meu perfil e me seguir. Vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Bom, seria mais ou menos assim. O animal vai entrar aqui para comer a isca, no que ele mexe aqui na isca, vai liberar aqui o gatilho, o laço sobe, ele fica preso ou pela pata ou pelo pescoço, mais ou menos assim. Ele tenta mexer na isca, no que ele mexer aqui, é o que acontece, tá aí, ó, fica preso pela pata, e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, vou estar armando novamente aqui para fazer a segunda simulação de desarme. Vamos tirar aquela laçada do braço, puxar um pouco para folgar aqui, vou tentar armar desse lado aqui mesmo, vou tentar armar aqui, ver se eu consigo. Puxa aqui o gatilho, ó, coloca lá por trás, vamos colocar aqui por trás. Coloca ele aqui por trás, ó. Aqui, e trava com essa pecinha aqui, ó. Trava ele aqui. Tá aí, ó. Travou aqui. A laçada, você vai passar por trás da forquilha laçada. E vai abrir aqui em cima do milho, ó. Começando em cima do milho aqui, a ponta da laçada. Aqui em cima. Aqui tem muita cigarra cantando, porque já tá anoitecendo, entendeu? Tá quase de noite. Tá aí, armamos novamente. Vamos fazer agora a segunda simulação de desarme. O animal vem, tenta comer o milho aqui, não quer ele comer. Olha o que acontece. Aí, fica preso e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos. Se inscreva no canal ativando o sininho também. Eu tenho uma conta no TikTok. Se você quiser me seguir no TikTok, é só ir lá no TikTok e pesquisar. @naturezafoco. A foto do perfil é a mesma que do canal, então fica fácil. Lá eu posto vídeo todos os dias também. @naturezafoco. Me siga no TikTok. Até o próximo vídeo.